Olá pessoal, bom dia, aqui é o José Rones do canal Sou da Roça e hoje fazendo um vídeo aqui mostrando o meu gado e falando para vocês a respeito de um assunto muito importante na pecuária que é, pessoal, há um ditado popular que fala que o que engorda o boi é o olho do dono. Não, pessoal. O que engorda o boi é ponta de capim. É capim verdinho e o gado comer ponta. Eu busquei essa parte aqui da pastagem para mim estar mostrando para vocês. E trouxe essa bezerra aqui. Toquei ela para cá para mim estar filmando ela para vocês. Essa daqui é a estrela do sítio da roça. Eu já coloquei o nome dela de estrela porque é muito novinha. E olha a beleza dessa chuvilha, pessoal. E falar para vocês que, pessoal, a hora de engordar o gado é agora. Não adianta você estar guardando capim o período de estiagem e deixar seu gado magro. É hora de engordar seu gado, e gado se engorda com ponta de capim. Aqui no sítio Sou da Roça, vocês já viram aí, eu não tenho muito pasto, as pastagens que eu fiz o ano passado não ficaram muito boas, mas eu venho manejando meu gado de acordo com o que eu faço um vídeo e falo, levando gado para os usos, voltando com gado para o Maçai, de novo com gado no Rusiziensis, de novo com gado no Andropogo. Por quê? Porque o meu objetivo era engordar meu gado com a ponta do capim. Porque gado se engorda, pessoal, com ponta de capim. Olha só a beleza que já está essa bezerra aqui. Essa bezerra foi desmamada num período crítico de estiagem o ano passado, vocês viram. Eu cheguei a desmamar essa bezerra com 5 meses e meio, porque fiz uma confusão com a data de nascimento dessa bezerra. Depois eu fiz um vídeo fazendo a correção e falando que tinha me enganado, né, pessoal? Vocês viram aí, mostrei a data que essa bezerra nasceu, que foi, tinha um vídeo, teve um inscrito que me corrigiu e falou que tinha um vídeo que eu mostrava a vaca, tinha parido e escondido ela lá quando estava ainda na casa do meu pai, e que ela não teria a idade que eu tinha falado no vídeo. Eu fiz um vídeo falando sobre isso aí. E olha a beleza que essa bezerra tá, a minha estrela, a estrela do sítio Sou da Roça, pessoal. Vocês viram? Tinha alguns gados, dos meus gados, que quando venceu o período de estiagem, que estavam um pouco estavam um pouco magro, né, pessoal? O gaúcho não venceu o período de estiagem aí, não muito gordo, não estava magro, mas tinha perdido bastante peso. E assim que voltou a chover, eu comecei a fazer um manejo diferenciado, deixando meu gado comendo sempre pontas de capim. Não vai adiantar nada, pessoal, você ficar guardando capim para o período de estiagem e manter seu gado magro. É a hora é agora, enquanto está chovendo, e você pode estar colocando o seu gado para estar comendo pontas de capim. Gado se engorda também com o olho do dono, mas o que engorda o gado mesmo, na verdade, é ponta de capim e um bom sal mineral. Eu venho usando aí um sal mineral barato, de baixo custo. Tenho até um vídeo aí explicando a mistura que eu estou fazendo aqui para dar para o meu gado, que é uma mistura barata que contém sal branco, vitamina ADE e um concentrado com alta porção de
fósforo e potássio. Eu escolho o proteinado que já vem pronto, que tenha uma alta porção de potássio e de fósforo, para estar misturando com a vitamina ADE, o sal branco e um pouco de farelo de milho. O farelo de milho só para o gado tá lambendo mais, né, pessoal, comendo mais um pouquinho aí do sal mineral. Vem dando certo, vocês estão vendo, olha só, essa vaquinha aqui, eu cheguei a ficar preocupado com ela, porque ela tinha perdido muito peso no período de estiagem, e olha só, pessoal, a vaca está com pelo brilhando, já gorda. Creio eu que com essa ponta desse capim aqui agora, e de outra pastagem que eu tenho ali, que foi feita no finalzinho do ano passado, eu acabo de chegar essa vaca aqui, olha só. Olha a beleza que ela já está. Vocês que acompanham o canal Só da Roça sabem que ela estava muito magra. A bezerra dela aí também, ela estava criando no período de estiagem. Bom, pessoal, deixa aí críticas, sugestões, uma curtida para o canal, compartilhem, se inscrevam se não forem inscritos. Obrigado e fiquem todos com Deus.